A música está sempre lá, queimando dentro de mim. Eu não sei de onde ela vem. Só sei que se ela ficar presa lá dentro, eu vou acabar sendo consumido. Eu não lembro quando comecei a dançar. Isso sempre fez parte de mim. Balanchine dizia: veja a música, ouça a dança. É o meu primeiro dia em Nova York. Meus olhos estão bem abertos. E eu estou pronta para ouvir. Começa um dia, Chris. Vamos nessa! Esse café da manhã vai ser de arrebentar, Rick. Eu tô pronto. Ah, eu me senti grande. Vambora, vambora. E aí, aqui? Ah, tudo certo? É, chegamos. Oi! Fala aí! É isso aí! Aí está. Ah, vamos pegar a esquerda para o departamento de dança. Pode esperar um segundo. Claro. Então, querida, chegamos. Isso é tudo que você sempre quis. Obrigada por tornar isso possível. Você tornou isso possível. Mas lembre-se de me ligar se precisar de alguma coisa ou até para conversar. Eu ligo. Ligo, sim. Mãe, querida, me liga. Claro que eu vou ligar. Eu vou ficar bem. Vou ficar bem. Eu sei que vai. Eu estou preocupada comigo. Eu te amo. É isso que eu tenho para dizer.
Eu também te amo. Tchau. Desculpa, eu tava só admirando. Ruby? Desculpa. Ela é linda. Alexandra Danilava, uma das nossas melhores. Então, colocamos você na divisão C2. Você deve usar o traje recomendado em todas as aulas, exceto para dança contemporânea, e nós não toleramos atrasos. Nunca. Muito bem, a sua primeira aula começa amanhã às 9 horas. Sim, senhora. Madame Markova. Madame Markova. Alguma dúvida? Se não tem traje recomendado para aula de dança contemporânea, o que eu devo usar? Use a sua imaginação. Tudo bem, Ruby. Boa sorte. Obrigada. O que está fazendo? Fui sem querer. Esquece. Preste atenção onde vai na próxima vez. Adorei a sua música. De nada. Ruby? Isso, você é a Jasmine? Sim, mas todo mundo me chama de Jazzy, exceto meus pais. Tá bem. Pode entrar. Olha, você não precisa tocar a campainha, você mora aqui. Ah, tá. Ah, essa aqui deve ser a minha cama, né? Vou colocar logo as minhas coisas aqui. Perfeito. Você tem uma bolsa? Tenho. Eu também. Tô no segundo ano. Ei, como foi com a Markova? Legal. Sério? Alguém deve ter tirado a vassoura da bruxa má, porque normalmente ela é uma bruxa com vassoura e tudo. Cá entre nós, eu acho que a vassoura ainda tá com ela. Isso é lindo. Você devia usar hoje. É, aonde a gente vai? Nós vamos sair.
Mas tem aula amanhã cedo. Sim, e essa é sua primeira noite morando sozinha em Nova York. Então a gente vai sair. Não vai, não. A gente vai. Não. Sim. Eu recebi o rascunho, isso mesmo. Aí, estou esperando o contador. Tá. Tá, eu te ligo depois. E aí, Johnny? Oi. Como você está? Ah, eu estou bem. Quer beber alguma coisa? Não, eu estou bem. Tem certeza? Tenho. Tá bom. Aqui está. Está tudo aí. Ótimo. Então, quando você acha que vai receber? Logo, não se preocupe. Preencha a papelada quando voltar ao escritório. Te ligo no fim de semana, já devo ter uma resposta até lá. Ótimo. Valeu por cuidar disso. Eu te vejo depois. Espero você ligar. Pode deixar. Aí! Peraí! E aí? Você mora lá em cima? Moro, na casa do Simon. Ah, maneiro. Tem que morar em algum lugar, né? O bairro é meio estranho, mas o preço é ótimo. Pelo menos é Manhattan, né? É. Ah! Hayward Jones, terceiro. Johnny Blackwell. Johnny Blackwell? É um prazer te conhecer. Aí, tá a fim de conhecer minha turma? Não precisa. Ah, qual é? O Crispy acabou de preparar um polvo alienígena horroroso. Você vai gostar. Tá, beleza. É isso aí. Aí, pessoal, aí, gente. Aí. Quem é esse cara? Johnny B. Bora lá em cima. Legal. Calamari? Aí, tem molho chipotle pra acompanhar. Você vai gostar. São meus colegas de quarto, Crispy e Rick. E aí? Ah, então é você que toca como Yo-Yo Mama? Yo-Yo toca violoncelo. Você toca violino, né? Isso. A gente sabe. A gente te escuta tocando a noite toda. Aí, você não dorme, não? Vamos deixar o cara em paz. Nós somos o grupo Sweet Step. Já deve ter ouvido falar da gente. Uhum. Bem, eu não estou no país há muito tempo, então... Então senta aí, Harry Potter. A gente vai te dar uma palhinha, beleza? Relaxa. É com você, Rick. Vamos lá? Aquele é o Rick, ele esculacha no freestyle. Legal. Aí, Rick. E aquela ruiva é a Jet. Vamos lá, Jet. Uhul. Vamos ver. É mais forte que muito homem. Boa. E aquele é o Wally. A porta te arrebenta. É a nossa diva. Olha o Chris. Ele cozinha, dança e ainda faz a limpeza. E aquele ali é o meu irmão, Tiptoe. Olha o Jackson. O Jackson faz de tudo, tudo. Essa é a Ruby, minha nova
de quarto. E aí, tudo bem? Bem? Prazer. É o primeiro ano dela no conservatório. Vamos lá, vamos dançar. Você quer dançar? Vem, tá bom, então, vamos lá. No primeiro dia. Espera! Ruby, corre. Eu nunca saí do apartamento tão cedo. Ai, eu já tô exausta. Agora a gente pode relaxar. É muito menos estressante, não acha? Ai, eu prefiro viver no limite do atraso. Ah, você tem que ouvir esse garoto. Vem cá. Ai, é ótimo. Você vai ouvi-lo todo dia. Oi. Achei que fosse outra pessoa. Ela tá feliz que não seja. Ah, eu também, eu acho. Kyle, essa é a minha nova colega de quarto, a Ruby. Oi. Primeiro dia? É. Boa sorte. Obrigada. Tchau. Até mais. Dá pra ver que você quer saber qual é a dele. É o seguinte. Não quero, não. Você quer sim. O nome dele é Kyle Endicott. Ele é um gato super talentoso e ridiculamente arrogante. É uma pena que ele não seja meu tipo. Mas acho que ele gostou de você. Você acha? Ei, relaxa. Ai, eu não consigo. Vai dar tudo certo. Aquela é a April. E aí ela derramou a água em mim. A gente já se conheceu. Ela é perfeita. Eu odeio ela. Bom dia. Bom dia. Bom dia. É o nosso professor? Kramrovsky. Não acha ele muito frágil? Faça essa pergunta de novo depois da aula. Isso, mais, mais, mais! Força, força, força! Eu quero o dobro! Olha o braço, Jazzy! Por que estão fazendo piquês simples? Ruby, estica! Mais, mais! Mais, mais! Quebraram o quadril dele no campo de concentração, quando ele ainda era criança. Sua postura está horrível! Esse é o homem mais durão da Terra. De novo, tenta de novo! Olha o movimento! Bom, senhorita, você parece a Trina. Obrigada, mas acho que vou vomitar. Não, espere até a aula de dança contemporânea acabar. Ai, gente. O que foi? Tá com cólica? Não, eu sou péssima em dança contemporânea. Vamos. Vamos lá trocar de roupa. Sim, não. Desculpa, desculpa. Ruby, o que está fazendo? Você se jogou sobre o seu parceiro. Você pode acabar machucando ele. Desculpa, eu nunca fiz aula de dança contemporânea. Sem desculpas. Preste mais atenção. Agora vá lá e dance. Você está bem? Ai, eu não acredito que eu já tô com bolhas. Eu vou passar na farmácia para pegar uma pomada de hemorroida. Ei, é para os meus pés. Deixa os meus pés dormentes. Eu nunca tinha ouvido falar disso. Garota, você tem muito o que aprender. Vou pegar minha carteirinha de estudante. Eu te vejo no apartamento. Desculpa.
só quem tá aqui. O Village People. Um deles está voltando de uma licença. Aquele com o chapéu aí, amarelo. Manda ver, Jay. Deixa comigo. Estão dançando contra os Reapers. Olha onde está a mão dele. Que é isso? Você está me seguindo? Porque eu quero ajudar você. Obrigado, mas já fez o suficiente. Por que você não vai à polícia? Será que você poderia falar isso mais alto? Desculpa, eu não sei qual é a sua história. Eu estou ferrado, essa é a minha história. Por que a gente não para um pouco e pensa num plano? Olha, nós dois não somos uma equipe. Onde é que a gente pode comprar um violino por aqui? Eu não sei. Vem. Eu acho que é uma loja de penhores. Não é uma loja de penhores, moça. É uma loja de antiguidades. Desculpa. A gente está procurando um violino. Não, é um Luigi Mingazzi. Podem ter trazido ele há uns 15 minutos. Trazido por quem? Por um ladrão. Está insinuando que eu compro coisas roubadas? Não, não é isso. Eu acho que ela disse isso. Não foi a intenção dela. Por que vocês dois não dão fora daqui? Espera. A gente pode deixar um telefone caso alguém traga ele aqui? Você está perdendo tempo com esse cara. Ele não vai nos ajudar. Às vezes as pessoas surpreendem a gente. Obrigada. É,
Eu sou cheio de surpresas. Era um violino muito especial, né? O meu avô me deu ele. O que você estava fazendo no metrô? Tocando. Tocando? Bom, eu preciso ganhar dinheiro. Você é sonegador? Não. Eu sou britânico e eu não tenho um visto para ficar aqui. Ah, entendi. Que alívio. Não para mim. Eu pensei... sei lá, que você podia ser um bandido perigoso. Não. Eu só não tenho por que voltar para a Inglaterra. E a sua família? Como eu disse, não tenho por que voltar. Tá a fim de comer uma pizza? Qual é o seu nome? Ruby. Belo nome. Obrigada. Foi uma homenagem da minha mãe ao balé do Balanchine. Então você é dançarina? Sou. Eu sou Johnny. Prazer. Cheguei. Quem é? Minha colega delinquente? É. Que cheiro é esse? Ah, eu cremei as minhas sapatilhas. Ah, entendi. Deu certo, tão duras feito pedra. Onde é que você estava? Eu tive uma pequena aventura. Sem mim? Senta aí, eu quero detalhes. Eu conheci um cara. Num incidente tão esquisito. Ele é mal-humorado, nervosinho, excêntrico. Mas me explica, como é que ele é? Eu nem sei dizer, é difícil de descrever. E aí, ele é bonito? Bonito é pouco, ele é bem sexy. Ai, eu gostei disso. Pegou o telefone dele? Peguei. Onde ele mora? Em Uptown. Acho que ele disse que era lá pra dentro. Rob, isso foi horrível. Jason, Rachel, vocês estão atrasados. Tá tudo bem? Eu nunca ouvi nada assim. Parece uma mistura de comandos em ação com... Segura a onda. Vai. Próximo. Chão, o que está rolando aí atrás, hein? Vocês estão atrasados. Ótimo, Eito. Você precisa deslizar mais. Pra cima. Ela é rodada, eu gostei. Muito bem, garoto. Podem parar. Próximo. Você aprende esses passos tão rápido. Eu sei. Ruby, posso falar com você, por favor? Eu sei que você está tentando pegar o meu estilo. Mas sem dança contemporânea, você não terá chances no mundo profissional. E essa escola não admite isso. Tá, entendi. Pode acreditar em mim. Eu quero fazer o que for necessário para acompanhar. Eu vou me esforçar. Quero ver isso na aula. Foi um pouco dura com a Ruby, não acha? É, porque ela tem talento. Ah, técnica interessante. Bom, você não tem que soltar 32 foetes na próxima aula? Oi, Neil. É o Johnny Blackwell. Eu te deixei várias mensagens e eu não tive resposta ainda. Você recebeu dinheiro e eu realmente preciso do green card. Me ligue, por favor. Você está indo? Vou ver meu advogado. Precisa assinar isso antes. Com quem quer falar? Neil Tamlin, do escritório de advocacia Neil Ginsberg. Não, está no prédio errado, amigo. Eu acho que não. É o nosso endereço, mas nunca houve um Ginsberg e Tamlin nesse prédio.
Pelo menos não nos 15 anos em que eu trabalho aqui. Isso é impossível. É um escritório especializado em imigração. Sou cliente do Neil há 3 meses. Por acaso já esteve no escritório desse cara? Não, eu sempre encontrei ele fora do escritório. Desculpe, garoto. O cartão é falso. Sem açúcar normal ou com carboidrato? Sem açúcar. Sem açúcar. Ai, mas tem chocolate com manteiga de amendoim. Vai comprar alguma coisa ou só tá conversando com a máquina? Ah, desculpa, pode ir. Obrigada. Sem açúcar. Sempre. E aí, gata? E aí, Caio? Pronto. Um arco de violino emprestado. Se quebrar, vai ter que pagar. É o melhor que você tem? Ah, oi, Ruby, né? É. Como tá a primeira semana? Ótima. Bom, na verdade, bem difícil. É, a minha também. Eu quebrei meu arco tocando Bartok. Ah, mas que pena. É sim, eu tenho que pegar essa droga emprestada até que eu possa ir até uma loja. Empresta instrumentos aqui? Aham, é só... Ah. Enfim, tô indo pra aula. Eu te vejo por aí, tá, né? Tá, tá legal. Tchau. Oi? Pois não. Eu posso pegar esse violino emprestado? Isso é uma viola. Ah, eu quis dizer aquele ali. À direita. Isso. Tá. Você estuda aqui? Ah, sim, estudo. Pode me mostrar a identificação? Ela está bem aqui. Ah, tá. Um violino. Precisa de um arco? Ah, sim, por favor. Claro. Então, você vai participar da competição? Que competição? Aquela competição. Ah. Essa aqui. Oi, Simon. Como está Londres? O que você acha? Está frio e úmido. Cadê o dinheiro do aluguel? Desculpa por estar devendo. Sabe, eu tive um problema inesperado, mas eu... Eu vou resolver. É melhor você resolver isso logo ou vai pro olho da rua. Olha, Johnny, eu não tô de brincadeira. Entendeu? Eu entendi. Adorei o seu apartamento. É, obrigado. Não é meu. Tudo bem? Tá, tudo bem. O que é isso? Peguei um violino emprestado na faculdade. Eu tive uma ideia maluca. Você podia participar da competição da Fundação Peterson. O vencedor leva $25 mil. Então, você poderia comprar um violino novo e ganhar uma bolsa no Conservatório de Artes de Manhattan. E assim, você ganharia um visto de estudante. Eu não preciso de caridade de um conservatório. Qual o problema com os conservatórios? Ah, nada. Se você for um garoto mimado e rico que aceita seguir as regras e as políticas de uma escola elitista que promove sucesso sobre arte. Entendi.
E você não precisa disso porque toca no metrô, onde está realmente nutrindo a sua arte. Eu toco o que eu quiser, quando eu quiser. Eu não entendo você. Você tem um dom, mas toca com tanta raiva que eu estou até chocada que alguém tenha coragem de ouvir você tocar. Bem, eu não vou tocar para eles. Está tocando para quem então? Para si mesmo? Sabe, a música é como a dança. É uma conexão com a alma. Ela faz as pessoas rirem ou chorarem. Ela pode inspirar. Com um poder como esse, por que não ia querer compartilhar isso com o mundo? Eu acho que não sou como você. Jessie. Oi, Ruby. A gente tá indo pro pub. Você devia ir. Bora. Fala aí. É. Tá tudo bem contigo? Tá. Sério? Você não parece nada bem. Não temos ouvido você tocar violino? Eu fui roubado. Isso vai dar um belo de um prejuízo. Não esquenta não, meu bom. Você pode vir trabalhar com a gente. Obrigado, gente, mas não danço como vocês. Ah, quem disse que você vai dançar, cara? Tá, aí eu vou subir no palco e a gente vai fazer isso, tá? Aí eu vou fazer... Desculpa, é, cara, que isso? Se liga. Eu sinto muito. É? O que foi? Não foi culpa dele. Que é? Ele devia olhar pra onde vai. Tá faltando cérebro. Você é snob demais. Ruby! Ei, como foi com o cara misterioso? Foi frustrante. Que chato. Vamos lá. Estamos comendo fritura. Vai se sentir melhor. Oi. Oi. Senta aí. É! Ele é bom, né? É, ele é bom. Você acabaria com ele? Com certeza. Eu vou tocar no evento beneficente amanhã. Por que você não vem ver? Tudo bem. Pode ser. Oi. Oi. Se importa? Legal. É isso aí. Vamos, garotas! Vamos mostrar!
o seu nome? Eu sou a Jazz. É claro que é. Bom dia. Bom dia. Jasmine. Vamos começar. Por que você não me acordou? Tá falando sério? Você nem se mexia. Respire fundo. Você chegou ontem. Você quer dizer hoje, né? Você estava com quem? Com aquele cara lá do pub? O nome dele é Paulo. Ele é muito gato. Ele estava muito doido. E parecia alterado quimicamente. É. Mas você viu a moto dele? Podem parar de conversar. Se alonguem. Mais, mais. Ei, você não vai encontrar o Caio hoje? Sim. Dá pra ficar quieto. O que vai usar? Eu te mostro quando chegar em casa. De jeito nenhum. As minhas roupas são horríveis. Eu concordo. Você não tem nenhum vestido sexy? Ah, é preto não. O que tem ser preto? Todo mundo vai estar de preto. Você tem que se destacar. Não, eu não quero chamar atenção. Eu nem sei se é um encontro ainda. Mas o vestido certo pode fazer disso um encontro. Tá bom. Não tem nada aqui. Vamos lá. Vai ter que dar um jeito nisso. Desculpa, é que não é uma música muito difícil. Talvez não pra você. Bom, mas... espera um segundo, eu já volto. Eu achei que você estaria sozinho hoje. Vamos ver. Eu gosto de manter as opções abertas. Você não vale nada. Oi. Oi. Isso aqui é bem legal. É que meu patrocinador está organizando, então eu sou obrigado a vir e participar da coisa toda. Boa noite, senhoras e senhores. Elis, nós gostaríamos. Vamos chamar para tocar em um segundo. Ah, tá bem. Eu já volto, tá? Então, se enturma. Se diverte. Tá. Organizarem o leilão silencioso tão fabuloso essa noite. Lembrem-se de darem lances generosos, pois para uma causa. Deixa eu te ajudar. Ah, você? Imagino que não esteja feliz por me ver. Olha, eu tô é surpresa. Eu não imaginava que você usasse smoking. Eu também não. Você está linda. Obrigada. Então, o que está fazendo aqui? Ah, eu fui convidada por um amigo do conservatório. E você? Dá uma volta pela sala com isso. O salmão defumado acabou.
Eu gostaria de agradecer Oi. A presença de todos. Hayward, essa é a Ruby. Ruby! É um prazer conhecer você. Igualmente. Com licença. O nosso querido aluno, Kyle Endercott. Então, ele é seu encontro? Eu acho que não. Você parece ser um jovem que sabe dançar. Eu sou apenas um garçom. Então é seu intervalo. Segure aqui, por favor. Vamos. Oi. Você quer dançar comigo? Ah, eu prefiro... Ah. Desculpe. Ah, quem diria? Você é bem ágil. Obrigado. Eu tento ser. Ah, não. É melhor eu salvar a pobre garota do meu marido desajeitado. Se importa? Nem um pouco. Obrigada. Vamos. Ela devia ser uma boa dançarina. Ela era. O cara sabe dançar. A garota também. Emprego novo? É, eu fiquei mais humilde desde que nos vimos pela última vez. Eu lhe devo desculpas. Não precisa fazer isso. Eu fui intrometida. Eu nem conheço você. Quer conhecer? Dá licença, acho que tem alguns pratos na cozinha que precisam da sua atenção. Vem, Ruby, não tem que dançar com criança. Me solta, Kyle, me solta. Você ouviu. O que você disse? Kyle, para com isso. Não, não, peraí. Eu te conheço. Você é aquele cara que toca por dinheiro no metrô, não é? Isso mesmo, deixa ela em paz. Quer resolver isso lá fora? Eu posso resolver isso aqui mesmo. Posso? Vai fazer o quê? Passar o chapéu?
licença. Oi? Posso pegar emprestado? Pois não. Seu pé rapado. Peraí, você tem essa durão? Por favor, chame a segurança. Sai daí, Johnny. Para. Me solta. Volta pro metrô antes que eu suje o chão com a sua cara. É melhor você dar o fora de vocês. Nós somos dançarinos de rua, sempre irritamos alguém. Vai lá, gente, vambora, vambora. É, melhor vamos por aqui. Quem são essas pessoas? Somos os Sweet Steps. Alonguem-se. Isso. Girem. Isso. Isso. Bom. Pra cima. Isso. Muito bom. Girem. Isso. Agora, isso. Bravo. Ah, bom trabalho a todos. Muito bom. Conseguiu. E você também. Desculpa por muito ter bom. Errado. Eu vou depois, tá? Tá. Ruby, está tudo bem com você? Tô. Eu só quero tentar de novo. Mas você estava ótima. Eu posso melhorar. Você se cobra muito. Eu quero tanto ser perfeita. E o que acontece quando alcançar a perfeição? Você vai parar? São as imperfeições que nos mantêm vivos. Elas nos motivam a forçar os limites. Venha, vamos tentar a partir do developer. Música. Está quadrada demais. Não se preocupe com a técnica agora. Developer e plié. Esse é o problema. Pare de tentar dançar. Mas eu sou uma dançarina. Não, não. Você não está dançando isso. Você é uma cigana, orgulhosa, livre. Entendeu? De novo.
está bom. Muito bom. Obrigada. Ruby, sempre que você conquistar um passo, sempre haverá outro mais difícil te esperando. A estrada é longa e nunca acaba. Como dançarina, essa é a sua jornada. Fazendo o que aqui? Bem, parece que eu fiz papel de palhaço de novo. Então, em vez de pedir desculpas, de novo, eu vim pedir um favor. Tá brincando comigo? Não. Eu quero aceitar aquela sua generosa oferta. Eu quero o violino emprestado para participar da competição de Peterson. Eu vou ser bem sincero. Eu acho que você não tem disciplina para fazer isso. Eu vou provar para você. O que eu posso dizer? Olha, você e o Kyle foram muito machistas lá naquela festa. É, eu acho que ele ganhou a batalha. É claro, eu posso pedir desculpas com um jantar? Eu preciso trocar de roupa? Você pode vir como quiser. 8 horas na minha casa? É, eu te vejo lá. Oi. Oi. Esse é o Johnny? É. Ele é realmente bem sexy. Olá. Esse é o seu pedido de desculpas? É, sim. Tá funcionando. Você cozinhou? Não, foi o meu amigo Crisp. Ah. Obrigado por vir. De nada. Então, eu vi você dançar hoje pela primeira vez. E aí? Eu não sabia que dança podia ser assim. É tão bonito. Eu não sou muito boa em abrir mão das coisas. Já você é muito bom nisso, né? Aparentemente sou bom demais. Às vezes. O violino tá aqui. Obrigado. Você é muito generosa, sabia? Eu tenho uma ideia louca. Tenho uma competição, mas eu preciso de uma dançarina. Quer competir comigo? É claro que sim. Que bom. Vamos testar isso? Nossa, foi lindo. Eu gosto de tocar para você.
E aí? Por onde você andou, hein? Eu inventei uma desculpa para você na aula. Obrigada. Eu tive uma manhã ruim. Você tá feliz demais costurando essa sapatilha. O quê? Você tá brilhando. Tá até me deixando cega. Jazzy, para. O jantar deve ter sido bom. Tá, tudo bem. Já que não vai me contar nada, eu vou pegar um café. Oi. Oi. Nós não nos falamos desde o evento. O seu amigo é muito maluco. Eu não acredito que ele me desafiou. Para dançar tango, tem que ter duas pessoas. Hilário. Então, eu soube que você se inscreveu na competição de cordas e dança com ele. Uhum. Tem noção que ele não sabe tocar violino clássico, não é? Bom, essa é uma opinião sua, né? Você devia dançar no meu time. Que feio, Kyle. Quer roubar a dançarina do rival? O que eu posso dizer? Eu sou um cara competitivo. Além disso, as maiores companhias de dança vão estar no evento, então vai ser muito bom pra você. Isso é muito feio. Tá. Eu vou encarar isso como não. É uma pena. Parece que a April e eu teremos que destruir vocês. Hã? Vamos levar toda a grana, a glória. Oi. Oi, Ruby. Bem na hora. Você está bem? Tô. Vamos competir contra o Kyle e a April, uma das melhores dançarinas do conservatório. Tudo bem. Eu tenho um plano. É o quê? Querem que a gente dance com vocês nesse evento de música clássica? É. É isso aí! Aí, irmão, valeu pela oportunidade. Estique os dedos! Agora você, vai pra lá. Precisamos de um baixo legal. É isso. Gata, você tá muito esticada, tá? Você tem que descer o quadril. Quanto é esse? Custa 125 mil. É tudo isso mesmo? E eu aqui sei. Assim! Desculpa, não tenho violinos mingados. Bem, obrigada. De nada. Você tá pronta? Tô. Olá. Oi. Não espere acordada. Aí. Está tensa demais. Ah. Qual é o problema da sua amiga? Ai, é que ela não sabe se divertir. Mas você sabe. E eu também. E aí, onde vamos? Não se preocupe. Você vai adorar.
Tenham mãos esticadas, então. Jasmine, estou te vendo. Cinco, seis, esquerda, cima. Ruby, o que está fazendo? Isso não é balé. Muito bem, Andrew. Cima! Jasmine, vem cá. Você está atrasada. Você sabe as regras. Sente-se, vá falar com Markova depois da aula. Você também, Ruby. Tudo bem, pessoal. Eu quero que façam de novo. Vamos, pessoal! Ritmo! Ruby, linhas retas! Se mexa! O que está havendo com vocês duas? O que está havendo com vocês duas? Vocês sabem que têm mais pressão que os dançarinos que pagam a mensalidade total. É, eu sei disso. Eu não posso expressar o quanto essa bolsa é importante para mim. Para mim também. Ruby, não há como não ver a sua dedicação. Mas o que nós esperamos é ver mais progresso na sua dança contemporânea. Infelizmente, não estamos vendo. Então, a partir de agora, você está sob nossa avaliação. E você, Jasmine? Eu não sei o que dizer. Você é uma das nossas dançarinas mais talentosas. E você é a que menos se esforça. Jasmine, esse é seu último aviso. Da próxima vez que se atrasar para a aula, você será expulsa. É só. O que isso quer dizer? Tocar uma nota enfaticamente. E... essa? Essa é a data que meu avô morreu. Sinto muito. Não se preocupe. Vai dar tudo certo pra gente. Essa competição vai mudar tudo. Alô? Oi, querida, sou eu. Oi, mãe. O que que houve? Não, nada não. Nada, eu tô bem. Olha, eu falei no meu trabalho e eles me liberaram. Você vem? Vou. Pra competição. É? Eles me deram um fim de semana de folga. Que coisa boa, mãe. Tô tão animada. Ah, eu também. Nossa, eu tô atrasada. Tá. Mãe, eu te ligo depois, tá? Tá, tá bom, tchau. Jazzy, levanta. Anda, já passa das 8. Para! Me deixa em paz. Não, a gente tem aula. Eu não sei você, mas eu não tô a fim de perder a minha bolsa. Eu tô dormindo. Ai! Vai da minha cama, sua chata! Espera. Desculpa. Eu tô tão cansada. Também, você tem dormido às 4 da manhã. Eu não posso dançar hoje. Eu não tô me sentindo bem. O que que você tá fazendo, Jazzy? Eu não acredito que você vai jogar tudo fora pra ficar saindo com aquele cara. É que eu gosto dele. E os seus sonhos? E as outras coisas? Todo o seu trabalho na dança? Qual é? Por acaso você esqueceu quem você é? Eu sou uma dançarina. Então começa a agir como uma. Sai logo dessa cama. Dançarinas dançam. Aconteça o que for. Thank you.
Olha, a Jessie chegou. Olha quem resolveu aparecer. É isso mesmo, April. É melhor ficar de olho aberto, porque eu vou enchê-lo de suor. Isso é nojento. Vão ver o Kyle e eu amanhã na competição de cordas e dança, né? Claro que vamos. Viu o número do Kyle e da April? Não. Eles têm alguns dançarinos da Joffrey no time deles. Animada? Muito. E um pouco nervosa. Vocês vão mandar bem. Obrigada. Eu queria que você dançasse com a gente. É, eu devia ter aceitado quando pediu. Eu fui uma boba. Ano que vem. Isso. Alô? Alô, senhorita Adams. É o Ruby. É o Vini, da loja de antiguidades. Olha só, eu tenho uma surpresa pra você. O quê? Eu estou com o violino chique do seu namorado. Tá brincando comigo? Se quiser, tem que vir buscar. Eu não faço entregas, ouviu? Tá, eu vou agora. O que foi? O que houve? Acharam o violino do Johnny. Manny! E aí? A gente tem que buscar o resto da turma. Aí, te vejo no teatro? É 18h30, não se atrasem. Olha, mas é aí. Claro, a gente vai arrebentar! Não. Vamos logo. Pesem. Me desejo boa sorte. Espera só um segundo. Estou de olho nele. Johnny Blackwell? Sim. Por aqui, senhor. Depois é o G1. Com licença, o Johnny Blackwell já chegou? Blackwell? Uhum. Veja em B. Não, desculpe, não ouvi. Não, ainda não chegou. Obrigada. Olha, eu acho... E o Johnny? Não tô entendendo. O que que ele disse quando vocês se viram? Que estaria aqui às 18h30. O Johnny não é disso. Vamos ligar de novo. Quanto tempo você está no país? Não tenho certeza. Eu vou te ajudar. Você parece nervoso. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à competição de cordas e dança da Fundação Peterson. Aviso de 5 minutos para Kyle e April. Bom,
Olha, garoto, isso não é sobre você. Você conhece bem esse cara? O suficiente para saber que ele me roubou 5 mil. Onde podemos encontrá-lo? Eu não sei. Pode nos ajudar a encontrá-lo? Posso, mas eu preciso muito fazer uma coisa agora. O que a gente faz agora? A gente vai ter que abandonar. Não, isso não está certo. O Johnny não iria nos abandonar. Tá bom, estamos prontos para vocês. Vamos, gente, lá para cima. A gente ainda tem alguns minutos. Vamos nos arrumando, caso ele apareça. É, ela tá certa. Bora. Vamos. Vai lá, se prepara. Tá. Hayward, eu espero muito que o público possa ver vocês dançando hoje. Como se diz, ainda não acabou. Esse é o próximo grupo. E aí, estão prontos? Ah, não acredito. A gente está. Foi tão pouco. Eu sinto muito. Tá bom, vamos ver se eles aplaudem de pé, hein? Próximo grupo se posiciona. Tentem fazer melhor. Todos na coxinha? Ah, finalmente. Eu não queria ter lá. Vamos nessa. Tô nervoso, hein? Pronto? É. Com certeza. Eu acho que isso pode te ajudar. Onde encontrou ele? Às vezes as pessoas surpreendem a gente. O nosso próximo competidor, tocando a música de sua autoria chamada Fortundo, o violinista Johnny Blackwell, com os dançarinos Ruby Adams e os Sweet Steps.
Eu discordo. Não queremos evoluir, não queremos progredir. Competidores no palco, por favor. Senhoras e senhores. Ela é maravilhosa. Muito obrigado por apoiarem esse fantástico grupo de artistas. Depois de muita deliberação, nós tomamos uma decisão. Os vencedores da competição de cordas e dança da Fundação Peterson são... Johnny Blackwall e seus dançarinos, Ruby Adams, o Sweet Steps e Finn. Parabéns, rapaz. Você vai receber o prêmio de $25,000 e uma bolsa completa para o Conservatório de Artes de Manhattan. Quer falar alguma coisa? Muito obrigado. Isso é mais importante para mim do que imagino. Eu gostaria de dividir o dinheiro com a minha brilhante equipe. Sem eles, não seria possível. Obrigado por acreditar em mim. Touché. Sempre estará lá queimando dentro de mim. A diferença é que agora eu entendo de onde ela vem e estou pronto para compartilhá-la.
You know, they say the world is safer than it's ever been in the history of civilization. Do you feel safer today than you did yesterday? I know I don't. The world has changed. The war we're fighting today needs a different kind of soldier. We need people with the skills and the attitude to take on threats we don't even know exist. We need someone who can walk into a tornado and come out the other side like it was a damn gentle breeze. Get on your knees! If you wanted me back, you could have just asked me. Let me simplify it for you. Kick some ass. Try to look dope while you're doing it. I could definitely make that work. Guns, girls, global domination. Sandy Cage is back. My name is Peter Parker. I'm just a normal kid from Queens. Well, maybe not normal. My city has seen a lot of turmoil. A lot of destruction. Find the others like you. Why did you say they'll have to fight? Just a feeling. Gentlemen, ladies, what if Superman had decided to fly down, rip off the roof of the White House, grab the president right out of the Oval Office? Who would have stopped him? I've spent my whole life searching for the impossible, never imagining that I would become the impossible. The ring, it chose you. 2400 hours and 2 minutes. Subject declining rapidly. All procedural interventions have failed. Outcome will be death. Thank you.
the sole survivor of my planet, the last son of Mars. My name is John Jones. Find us, Ron! You have to find us! The bell's already been rung. You do not know what your actions would unleash. Nations around the world still reeling from this morning's announcement. The Superman exists, and he is American. You were made to be ruled. In the end, you will always kneel. Successfully activated. You're an ally. At 6 p.m. yesterday evening, you were executed and pronounced dead. You no longer exist. What kind of prison is this? It's not a prison. You're about to enter the Animus. What you're about to see, hear, and feel are the memories of your ancestor, who has been dead for 500 years. Your past. Welcome to the Spanish Inquisition. I am a god, even though I'm a man of God. My whole life in the hand of God. So y'all better quit playing with God. Serve the light. We are assassins. I am God.
cover. Beautiful. Ladies and gentlemen, welcome to episode 8.